Tá chovendo, Chloe? Vamos lá na galinha, vamos. Eu não vou, Step, aí. Vamos lá. Quem que vai ajudar o vovô hoje? Quem vai ajudar o vovô a abrir a galinha? Então vai. Cuidar para não cair. As galinhas vai estar tudo em cima. Só deixar ela dar uma olhadinha. Aqui em cima dessa caixa? Eu seguro ela. Então põe aqui no chão. Chloe, vai abrir a galinha. Vem que vê a galinha, vem que vê. Vai lá, você vê a galinha. Vai lá. Olha lá, vem. Vem ver. A galinha foi comer, ó. Tá chovendo, tem que tampar a cabeça, Chloe. Eu vou amarrar seu cabelo. Ela faz diferente, né? Como é que a tigre faz com o Chloe? Como é que a tigre faz?